Meus queridos jovens, como estão vocês? Sinta o meu abraço virtual. Abraça, abraça, aperta. Eita! Jovem do terceiro ano, portanto, quando nós falamos terceiro ano, 2021 é o ano em que vocês vão fazer uma avaliação a nível nacional que tem o nome de Exame Nacional do Ensino Médio, que é nada mais, nada menos do que o Enem. E claro, como nós já tivemos uma aula só para dar dicas para o Enem, hoje, com certeza, nós estamos chegando com mais uma aula para o Enem. Claro que nós estamos com a aula 30.1. Aqui, em nome da equipe de Geografia, eu, o professor Arimateia, o professor Jorge, o professor Rogério, em nome de toda a equipe da mediação tecnológica e agradecer principalmente ao governo do estado de Rondônia, na pessoa do coronel Marcos Rocha, secretário estadual da educação, professor Suame, e claro, principalmente a vocês que são os mais interessados nesta aula agora, tá? Portanto, olha o que, é que nós temos aqui para a nossa aula hoje. Tá? Nós vamos fazer uma revisão baseada em conteúdos que são aplicados no Enem. Agora vai Enem, ok? Portanto, você pode fazer essas análises também pegando o material Agora vai Enem, que está aí com vocês e acompanhando as aulas, tá? Nas lives que tem aí dos professores. Nós estamos aqui com Ciências Humanas e suas tecnologias, no qual o componente é a geografia. Olha aí quem é que está com vocês agora. Aí, agora vai Enem, ok? Vejam bem como é que nós temos. Preste bem atenção nisso aqui. O que é que cai no Enem, tá? Observe aqui, ó, o que é que nós temos. Geografia agrária, que é na nossa aula de hoje nós vamos ter isso. 6,5%, questões ambientais, 15,5%, urbanização, 10,4%, globalização, 9,1%, atualidades e indústria. Portanto, aqui nós temos 13%, com mais 15 dá 28, 38, com mais os 9 para deu aqui dá 38, dá 39. Portanto, aí nós temos aproximadamente 50% da prova do Enem. Veja só. Indústria 6,5%, demografia 5,2%, relações internacionais 3,9%, energia 1,3%, ordem mundial 5,2%. Portanto, veja quem é que está aí com vocês, tá? O Arimateia. Para quê? Para te detonar nas resoluções. Tudo bem? Vamos lá. Primeira questão. Olha como é a questão do Enem, ó. Questão número 1, Enem 2021. Você tem um texto, certo? Puxa, mas professor, que texto grande, hein? Sim, mas é tranquilo para responder. Veja só, eles, esse processo, vamos lá, vou aqui para pertinho de vocês. Esse processo concentra a população de renda mais elevada. População, ó, de renda mais elevada e maior poder político em áreas mais centrais e privilegiadas em termos de empregos, infraestrutura básica, serviços sociais, ao mesmo tempo redistribui a população menos favorecida quanto a esses aspectos, constituindo uma ocupação periférica que se estende até os municípios limítrofes. As condições de acesso às áreas mais centrais são agravadas pelas grandes distâncias e pelas dificuldades relacionadas à eficiência de sistema de transporte. Tá? É a MCS Caiado, deslocamentos intraurbanos e estruturação socioespacial na metrópole brasiliense. Ok? O texto é de 2005. O texto caracteriza um estágio do processo de urbanização marcado pela. Ó, o texto caracteriza um estágio do processo de urbanização marcado
pila. Você viu que o texto fala que tem ricos e pobres. Portanto, se eu tenho ricos e pobres, é uma segregação socioespacial. Segregação é separação. Emancipação territorial. O texto em nenhum momento falou de emancipação territorial. Conurbação é a junção de duas ou mais cidades planejada. Está fora, conurbação não é planejada. Metropolização tardia, poderia ser com relação ao Brasil, mas não é o texto. Expansão vertical são os edifícios, ok? Os edifícios. É a iluminação, tá? É o metrô. Portanto, quando eu falo disso tudo, eu tenho certeza que vocês vão marcar a correta. Um minutinho. Resposta, letra A de Arimateia. Muito bem, vocês acertaram, vocês são top, tá? Vamos para a número 2. A número 2, Unesp 2021. Veja só o que é que nós temos aqui. Examine o infográfico. 8 dicas de arquitetura. Isso é um texto, gente. Número 1, ó, aproveitamento da água da chuva. 2, tratar o esgoto no próprio quintal, ok? Vai servir para a vegetação. Ó. Captar energia solar. 3 aqui, ó. Aqui, ó. O 4, integra-se positivamente ao terreno e à paisagem. Integrar-se positivamente ao terreno e à paisagem. Número 4, ó. 5, aproveitar a luminosidade natural. 5, as janelas. 6, aproveitar a circulação natural dos ventos. 6, ó, o vento. 7, ter um ótimo conforto térmico. 8, reciclar os resíduos orgânicos no próprio terreno. E aí, o que é que nós temos? O infográfico apresenta orientações para a concepção de... O infográfico, ó, apresenta orientações para a concepção de... O que é que nós temos aí? Equipamentos urbanos que resignificam a dicotomia entre campo e a cidade do século XXI. Cidades inteligentes que impõem técnicas ecológicas para a permanência de seus habitantes. Construções sustentáveis que visam reduzir a interferência humana no meio ambiente. Bioconstruções que apresentam como princípio a negação da ação antrópica. A ação antrópica é a ação do homem no espaço natural. Ou edificações ecoeficientes que mantêm suas funções sem demandar recursos naturais. Com vocês, um minuto. Puxa, professor, já passou um minuto, já. Construções sustentáveis que visam reduzir a interferência humana no meio ambiente. Desta vez não foi um minuto não, tá? Da próxima vez eu vou falar o tempo exato para você matar a questão a pau. Questão número 3. Grandes projetos urbanos de revitalização. Ó. Acontece em todo mundo, mas um caso que facilita o entretenimento e a cidade norte-americana de Boston, em Massachusetts, onde houve duas camadas de valorização. A primeira foi na década de 50, 1950, ó, quando uma rodovia atravessou a cidade e toda a parte central foi ocupada por trabalhadores. No final dos anos 90, outra intervenção. A rodovia passou a ser subterrânea. A antiga estrutura se transformou em parques, novas habitações, comércio e serviços, mudando a dinâmica e a composição populacional. Tiago Dias, está aqui, foi tirado do UOL em 2020. Está vendo como a questão é atualizadíssima? 10 de 7 de 2020. Olha a pergunta. As transformações do espaço urbano citado no século caracterizam o processo de gentrificação. Gentrificação é quando você reestrutura uma área, ela passa a ser valorizada. B, conurbação, é quando duas ou mais cidades se interligam formando uma só.
favelização, todo mundo sabe o que é favelização, aquela área sem infraestrutura. Verticalização, são edificações. Metropolização, são grandes cidades que têm um poder de dominação sobre as menores, seja socioeconômico, seja ele um poder político. Agora eu vou deixar como é que a resposta é rápida, 20 segundos com vocês. Eita, a maioria acertou a gentrificação. Por quê, professor? Porque a rodovia deu espaço a novos investimentos. A rodovia ficou subterrânea e lá em cima ficou o quê? Uma nova construção. Muito bem, parabéns, você acertou. Sucesso! Vamos para a próxima, que é a número 4. Teoria dos lugares centrais. É dois textos aí, ó. Teoria dos lugares centrais e aqui cidades globais. A primeira imagem assim ilustra a teoria dos lugares centrais, elaborada com base em estudos sobre a rede de cidades do sul da Alemanha, na década de 1930. Já a segunda imagem foi feita a partir de estudos e mapeamento das cidades globais no final do século XX. Vamos ver a pergunta? A comparação entre os dois estudos permite identificar a seguinte mudança vinculada às redes urbanas ao longo do século XX. Escala espacial, lembrar a vocês que cidades globais são aquelas cidades que exercem grande influência sobre a economia do mundo. Predomina nos países ricos e não importa quantos mil habitantes ela tem, o que destaca nela é a influência sobre a economia do mundo. Portanto, letra A, escala espacial das interações econômicas. B, valorização social das identidades culturais. C, estrutura funcional das hierarquias urbanas, organização territorial das entidades governamentais, as mínimas transformações que ocorreram com o passar do tempo nos espaços regionais, tá? Você vai ter novamente 20 segundos para responder, ok? Tô contando o relógio já, tá? Terminou! E aí, por que eu estou vendo aqui, a maioria acertou, hein? Porque a resposta é a letra A, de Arimateia, tá? De amor, de apaixonado, ó. Escala espacial das interações econômicas. Tá vendo, meus queridos jovens, como é fácil esse conteúdo? É nem assim, tá? É nem a interpretação. Não precisa ficar memorizando, morrendo, ficar de um doido de geografia, não, tá? Tranquilidade aí, ok? Porque você vai detonar. Vamos a mais uma questão aí. Esse é o Ari. O Ari o quê? Arimateia. Ok? Enem PPL 2020. O que é isso, Arimateia? É aqueles... O Enem também que é realizado para as pessoas carcerárias do Brasil. Na América Latina, cerca de 40 milhões de pessoas, ou seja, 7% da população, não possui água segura para o consumo humano, enquanto mais de 6% da população da região ainda praticam a defecação ao ar livre, com graves consequências sociais e ambientais. Essa problemática é mais frequente e mais complexa, como seria de se esperar, nas áreas semiáridas e desérticas, mas também se faz presente em regiões mais favorecidas em termos hidrológicos. A relação entre a disponibilidade natural de água e a satisfação das necessidades vitais da população não é de maneira alguma mecânica ou direta. Portanto, o texto é o direito à água como política pública na América Latina. Ok? Uma exploração teórica e empírica. IPEA 2015. A política capaz de solucionar o problema apresentado é subsidiar a saúde privada. O que é subsidiar? É ajudar com benefícios econômicos. Tratar os efluentes industriais. O que é efluente? São os poluentes. Proteger os mananciais de rios. O que são mananciais? São as nascentes.
promover a oferta de empregos. Isso aqui não tem nada a ver. Democratizar o saneamento básico. Portanto, a política pública capaz de solucionar o problema apresentado é. Qual é o problema, gente? O problema é a questão com a água, ó. Certo? E aí você tem novamente aqueles 20 segundos para responder. O tempo está contando. E aí, meu querido, respondeu? E acertou? Vamos lá, acertou sim. Claro, se eu não tenho água, a população pobre não tem água, o que é que se deve fazer? Democratizar o saneamento básico. Tem alguém que estava colocando essa daqui, mas não é. Subsidiar a saúde privada, nós estamos falando de água. Água é o quê? Saneamento básico, tá? Vamos a mais uma. Questão 6, ESPM 2019. O que é que nós temos aqui? Observe o gráfico, tá? Quem elaborou esse gráfico foi o IBGE. População residente por situação de domicílio. Vamos ver o que é que diz mais na frente. Tem 1940, ó. E 2010. Vamos ver o que é que aconteceu aqui. Aqui tinha 69%. Aqui tem 16% na mesma cozinha. Ok? Portanto, o gráfico representa a evolução no Brasil da população masculina e feminina. Será? Taxa de mortalidade e mortalidade. Emigração e imigração. População rural e urbana. Ou distribuição e concentração de renda. Eu aqui só li, não dei nenhuma dica, tá? Porque a questão é tão fácil, mas tão fácil, que vocês vão acertar em 20 segundos. Ok? Tempo contando. E aí? Claro que acertaram, que marcaram população rural e urbana. Essa aqui sem lógica, né? Essa aqui também sem lógica. É migração e saída, imigração e entrada, tá? Professor, fiquei com dúvida. Entra E e a D. Não tinha dúvida não, gente. Foi a mudança que teve no Brasil, ó. O Brasil era um país agrário e agora somos um país urbano. Aqui é urbano, aqui é agrário. Agrário. Escreve aí para tu não esquecer, ó. Urbano e agrário. Muito bem? Vamos em frente, que atrás vem gente. O gráfico representa a população rural e urbana. Parabéns, meu querido. Percebeu que é muito, mas muito fácil mesmo ler os gráficos? Que é muito fácil analisar as questões quando tem um texto? Portanto, lembre sempre que geografia é algo importante no nosso cotidiano, porque analisamos o tempo, o espaço e, claro, resolvemos tudo tranquilamente. É muito fácil. Vamos para a próxima. Questão 7. A ampliação, também, ó, outro DENEM, ó, 2020, a ampliação das áreas urbanizadas devido à construção de áreas impermeabilizadas, são aquelas áreas que não, a água não entra como asfalto, repercute na capacidade de infiltração das águas no solo, favorecendo o escoamento superficial, a concentração das enxurradas e a ocorrência de ondas de cheia. A urbanização afeta o funcionamento do ciclo hidrológico, pois interfere no rearranjo dos armazenamentos e na trajetória das águas. Aplicabilidade do conhecimento geomorfológico nos projetos de planejamento, tá? Isso é um texto de 2008. O que é que diz? Considerando esse contexto, que fator contribui para a diminuição das enchentes em áreas urbanas? Portanto, o que é que vai diminuir
as cheias nas áreas urbanas, certo? Olha só, se eu deixo o solo impermeável e aumenta as cheias, portanto, o que é que eu tenho? Letra A, pavimentação das vias. B, criação de espaço verde. Criação de espaços verdes são áreas onde você tem plantações, tá? Onde você tem jardins, onde tem arborização. Verticalização das moradias são edifícios. Adensamento das construções, pertinho um do outro. Assoreamento dos canais de drenagem. Assoreamento é aterramento. Aí vocês têm novamente 20 segundos, porque praticamente eu já disse a resposta, para responder. Estou contando o tempo. Meu querido, você acertou porque você marcou a letra B de bola, criação de espaço verde. Esse espaço verde vai ter de ter solo. O solo, a água faz infiltração, o solo é permeável. O asfaltamento das vias são impermeáveis. A verticalização das moradias torna o solo também impermeável. Adensamento de construções, o solo fica impermeável. E assoreamento, que é o canal sendo aterrado, vai prejudicar também o escoamento. Portanto, B de bola. Vamos em frente. Aí nós temos outra questão tipo Enem, super atualizada. 10 anos. Este é o prazo que todos os países membros das Nações Unidas têm para cumprir as 169 metas dos 17 Objetivos do Desenvolvimento Sustentável. Por favor, vão lá no Google e pesquise quais são os objetivos do desenvolvimento sustentável, ok? Adotados pela comunidade internacional em 2015, os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável são um pacto global para criar um futuro em que ninguém seja deixado para trás. Claro que sabemos que isso é piada, né? Isso é utopia. Englobam todos os aspectos do bem-estar humano e do planeta e são um chamado para erradicar a pobreza, proteger a terra e garantir que todas e todos possam viver em paz e prosperidade. Sonha. Nações Unidas. Ok? Adaptado. O plano de acordo abordado no E7 corresponde à Agenda 2030. Acordo de Paris fala de meio ambiente. A Carta da Terra é sobre meio ambiente. Protocolo de Quioto era sobre aquecimento global, já não é mais. Conferência das Partes é sobre a biodiversidade. Portanto, 20 segundinhos para vocês responderem. Chegou o tempo e vocês responderam? Parabéns, vocês acertaram, porque agora a letra correta é o A. A de Arimateia, meu querido, o A de amor. Portanto, questão fácil, estão vendo? O Enem é assim, gente, tá? É super fácil. E nós iremos ter mais ainda aula sobre o Enem. Fica ligado aí, meu caro, meu chegado, tá? Aí, mais uma aí, tá? Vamos à resolução de mais uma questão. Se liga no Enem. Olha aí, nem precisou ser muito longe, está aqui. A Agenda 2030, tá? Comentário da questão 8. A ONU propôs 17 Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, a Agenda 2030, que inclui metas sociais, econômicas e ambientais amplas, desde medidas de conservação de ecossistemas terrestres, marinhos e recursos hídricos, até saneamento básico, erradicação da pobreza, equidade de gênero e energias renováveis. Veja só, erradicação da pobreza, ok? Esse é o primeiro. É aquele que eu falei que é utópico. Fome zero e agricultura sustentável. Ixi, 2030, nós estamos em 2021. Está aumentando a fome no Brasil e no mundo. Saúde e bem-estar, só deixar claro que isso foi feito em 2017, agora veio a pandemia, piorou a situação. Portanto, isso não vai ser concretizado de jeito nenhum, tá?
Saúde e bem-estar. Saúde piorou. Educação e qualidade. Esse aqui até podemos cumprir, fica mais fácil. Igualdade de gênero, que estudamos no subdesenvolvimento, entre homens e mulheres, entre brancos e negros. Água potável e saneamento para todo mundo, outra piada, outra utopia. Energia limpa e acessível. Só gostaria de dizer para vocês de energia limpa, 80% da energia consumida no mundo, 80% da energia consumida no mundo vem dos combustíveis fósseis. Portanto, é quase impossível isso daí. Mas vamos aumentando, tá? Já tem algumas empresas de automóveis dizendo que a partir de 2030 os carros dela vai ser tudo movido a energia limpa, tá? Trabalho decente e crescimento econômico. Indústria, inovação e infraestrutura. 10. Redução das desigualdades, está aumentando. Cidades, comunidades sustentáveis, também dificilmente. Consumo de produção responsável. Ação contra a mudança global do clima. Vida na água. Vida terrestre. E aí, gente, paz, justiça e instituições eficazes. E por último, parcerias e meio de implementação. Esse aqui é o mais fácil. Portanto, esses são os 17 objetivos para a Agenda 2030. Pergunto a vocês, conheciam esses objetivos? Não. Ótimo, portanto, vão pesquisar. Isso são questões que você pode produzir um excelente texto de redação colocando isso aí. Tudo bem? A diversidade de atividades relacionadas ao setor terciário reforça a tendência mais geral de desindustrialização de muitos países desenvolvidos sem que estes, contudo, percam o comando da economia. Essa mudança implica nova divisão internacional do trabalho, que não é mais apoiada na clara segmentação setorial das atividades econômicas. Ah, isso é o texto. O que, é que ele pergunta? Nesse contexto, o fenômeno descrito tem como um de seus resultados a... Ó, tá falando lá de desconcentração industrial. Desconcentração industrial. Alguns também chamam de desindustrialização. Saturação do setor secundário. Saturação é algo que está ultrapassado. Ampliação dos direitos laborais, ou seja, de você estudar mais, de pesquisar mais. A letra C, bipolarização do poder geopolítico, era a Guerra Fria. Consolidação do domínio tecnológico. Ou primarização das exportações globais. Primarização seria só o setor primário, que é as commodities, está fora, tá? E aí, de que é que você vai? Aqueles 20 segundinhos para vocês responderem. Essa aqui está mais um pouquinho mais difícil, tá? Consolidação do domínio tecnológico, tá? Portanto, o que é que faz? Eu deixo aqui, ó. Olha só. A atividade relacionada ao setor terciário reforça a tendência mais geral de desindustrialização de muitos dos países desenvolvidos, sem que este, contudo, perca o comando da economia. Portanto, essa mudança implica nova divisão internacional do trabalho, que não é mais apoiada na clara segmentação setorial da atividade econômica, e sim no setor de setor tecnológico. Você tem tecnologia no campo, você tem tecnologia na indústria, tem tecnologia no setor de serviços. Portanto, a tecnologia é o grande dominador, tá? Questão 10, denominada CEALBA, CEALBA, um acrônimo formado pelo exílio dos estados ou componente de forma semelhante à região do Mato Piba. Tá tudo complicado, né, Maranhão? A Arimateia, que é formado pelo Maranhão, Tocantins, Piauí e Bahia. A região agora conhecida como CEALBA apresenta seu principal período de chuvoso no outono e inverno, enquanto as demais regiões produtoras do Brasil têm seu período chuvoso na primavera, verão. Olha aqui, ó. Outono e inverno. Quando é que começa o outono no Brasil, Arimateia? Dia 21/3. A 21/6. E o inverno? 21/6
a 22 do 9. Vamos lá. Se aqui é Maranhão, aqui é Tocantins, aqui é Piauí, aqui é Bahia, aqui é o quê? Sergipe, Al de Alagoas, BA de Bahia, Cealba. Vamos lá? A região denominada Cealba é conhecida no Brasil como fronteira da pecuária intensiva, quer dizer que está criando muito gado no litoral, nova fronteira agrícola, tá? Tem tudo para ser a letra B, zona de processamento de exportação, criadora de tambaqui em cativeiro, aí o que seria Rondônia, se fosse camarão, tudo bem, né? Área de desenvolvimento da tecnologia espacial, eita! Ficou fácil para vocês, agora só dou 10 segundinhos, tá? Acabou! E vocês acertaram. Por quê? Porque é a nova fronteira agrícola. Professor, liguei logo a Matopiba, o Mapitoba, porque também é uma fronteira agrícola, sim. Parabéns, tá? E aí vamos em frente, vamos à resolução. Mais uma, olha aí, ó. Matopiba é uma região formada pelo estado de Tocantins, parte do estado do Maranhão, ó. Maranhão, Tocantins, Piauí, Bahia. Ok? Aonde se desenvolve o quê? A produção agrícola. Ok? Portanto, está aí o comentário da questão 10. Parabéns, meu querido jovem! Tá? E a Cealba está sendo chamada de nova fronteira agrícola do país. Ela é formada pelos estados de Sergipe, Alagoas e Bahia. Mas, professor, por quê? Porque aqui tem a irrigação do Vale do São Francisco. Irrigação no Vale do São Francisco. Ok? Que legal, professor. Vamos em frente. A depressão que afetou a economia mundial entre 1929 e 1934 se anunciou ainda em 1928 por uma queda generalizada nos preços agrícolas internacionais. Mas o fator mais marcante foi a crise financeira detonada pela quebra da Bolsa de Nova York. Tá? Perante o cenário econômico descrito, o Estado brasileiro assume a partir de 1930 uma política de incentivo A. E aí, meu filho, o Brasil até 1929 era um país agroexportador. A partir daí ele passou a ser um país urbano e industrial. Portanto, aí eu já praticamente dei a resposta para vocês. Letra A, industrialização interna para substituir as importações. Nacionalização de empresa estrangeira está fora, tem nem empresa estrangeira no Brasil ainda. Venda de preço de terra está fora. Entrada de imigrantes era para o café, final do século XIX. Abertura de linha de financiamento especial para empresas do setor terciário está fora. Portanto, aí eu expliquei já para vocês que a resposta correta é a letra A, que o Brasil, a partir de 1930, passou a ser um país de industrialização, ok? Questão número 12. As estatísticas mais recentes do Brasil rural revelam um paradoxo que interessa a toda a sociedade. O emprego de natureza agrícola definha em praticamente todo o país, mas a população residente no campo voltou a crescer, ou pelo menos parou de cair. Esses sinais trocados sugere que a dinâmica agrícola, embora fundamental, já não determina sozinha os rumos da demografia no campo. Esse novo cenário é explicado, em parte, pelo incremento de emprego não agrícola. Ó, emprego não agrícola no campo. Ao mesmo tempo que aumentou a massa de desempregados inativos e aposentados que mantêm residência rural. Portanto, sobre o espaço brasileiro, o texto apresenta argumentos que refletem a heterogeneidade de modo de vida agrário, redução do fluxo populacional nas cidades, correlação entre força de trabalho e migração sazonal é temporária, indissociabilidade entre local de moradia e acesso à renda, desregulamentação das propriedades nas zonas de fronteira.
Zona de fronteira é, por exemplo, o estado de Rondônia, que divide tanto a fronteira agrícola, como a fronteira com, também com a Bolívia. Tá? Portanto, fica aí a critério de vocês agora a resposta. Por quê? Nós estamos falando de espaço brasileiro. E aí, claro que você tem como resposta a heterogeneidade do modo de vida agrário, que nós temos vários tipos de economia dentro do campo. Tá? Como estudar para o Enem? Nós estamos chegando aqui ao final da nossa aula. E estudar para o Enem, você tem, ó, matérias que dominam, aprimoram, que você já sabe, tá, meu filho? É o topo. Interpretação de texto, leiam bastante, ok? Aprofundar tópicos fundamentais que garantam desempenho. Lembrando que redação é 1.000 pontos. Redação é 1.000 pontos. E que matemática é 1.000 pontos. Na redação tenha uma boa dominação do conteúdo, domina sua argumentação. Portanto, você tem que aprofundar, exercitar, estudar, treinar e pesquisar. Isso são fatores decisivos para o Enem. O Enem não é um bicho papão, mas uma avaliação, ó, que precisa de interpretação em todos os itens. E claro, quem é que vai conseguir? Você. Por quê? Você é a diferença. Você é quem está buscando conhecimento. Meu querido, sonhe alto, você pode conseguir. A educação, o conhecimento é um dos caminhos para superar as desigualdades sociais. E essas desigualdades no Brasil vêm com a busca de vocês de qualidade. Portanto, o governo do estado de Rondônia está oferecendo a você, meu jovem, que está morando no campo, a você, meu jovem urbano, a você, meu jovem que busca conhecimento, essa educação de qualidade através da mediação tecnológica. E por que não dizer através desse material que vocês recebem em mãos? O Agora Vai Enem. Vocês estão tendo uma oportunidade que na história de Rondônia nunca ocorreu isso. Vocês estão tendo aulas com professores dentro das suas próprias áreas. E isso faz uma diferença muito grande. Portanto, meu querido jovem, que o grande arquiteto do universo, a cada amanhecer, ilumine mais você com sabedoria para que você tome a decisão correta no seu caminhar. Lembrando que o conhecimento sempre faz a diferença. Portanto, você que está aí nos acompanhando, que você que está aí estudando, é você o grande vencedor nessa batalha. Nós aqui da Geografia, que fazemos parte da mediação tecnológica, que compõe Humanas, desejamos que vocês sejam bem-sucedidos. E claro, você, meu querido professor, que está aí com eles, você é um dos principais pontos dessa transição do ensino médio para o curso superior. Fala para eles que vocês também venceram e através da educação. Muito obrigado, portanto, eu estive presente com vocês, eu sou o professor Arimateia, até o próximo encontro. Um grande abraço, ok?